Ora, boas pessoal, cá estamos para mais um episódio de Snipers Elite Nazi Zombie. Ficamos mais ou menos neste sítio. Tinha morrido aqui. Por isso, a ver se passamos desta vez esta zona. Estou a ouvir aqui uns saltos, deve ser uns snipers. A ver se não dá para aqui nenhum zombie. Ora, por enquanto nada. Cá está um. Penso que tenha de ir por aqui. Aqui uns quantos. Por enquanto está tudo impecável. Vejo ali montes de zombies. Mesmo no pescoço. Está limpinho. Isto é para levar um rocket. Não me parece. Mas vou voar só um rocket. Uma rocketzada. Só para o gozo. Voltemos cá para baixo para trocar para a nossa rica caçadeira que tanto jeito dá. Vou tentar fugir para aqui para cima. Ora, estou a ver snipers. Menos um sniper, temos pena, mas eu sou o único sniper aqui. Siga para bingo. São mais que as mães. Granada, fugir e subir.
lá. Estou a falhar muitos tiros, pá. Isto nem parece melhor. Abaixa. Eita, rico. Que louco. Manda na cabeça. É de tirar o chapéu. Foi? Bora, vamos então. Caçador em punho. E mandar da granada. Talvez não, não. Está limpo. Seguimos então para bingo. Vamos ver se não me assusto aqui com nenhum. Tenho de ir para aqui. Antes seja tarde demais. Ora, cheguei então a uma safe zone. Aqui não se apanha nada. Checkpoint. Eu devia conseguir apanhar outra granada. Aqui. Mas não. Pistolinha. Está assim um bocadinho agreste para aqui. Pistolinha não. Talvez mesmo caçadeira. Chegando para trás. Foi difícil. Esta zona do jogo ainda não conheço. Oh, conheço, conheço, conheço. Não, eu vou mesmo cá para baixo. Agarrar na minha sniper. E vou-me esconder para aqui. Ah, acho que tem um olhar à frente. Ativar aqui a porta que vão ser todos daqui. Não? Estou enganado. Oh, talvez não. Vamos correr um pouco mais. Eles vêm a campeão. Olha, está aqui. Atrás não vem. Pá.
3 ou foi 4? Foi 2, não conto tudo certo. Mais estes 2. Este ainda fica para uns 3. Ora, 1. Pimba. Pimba. Ah, merda das caveiras, pá, que eu adoro as caveiras. Merda. Mudemos então para a sniper. Limpar mais uns quantos. Isto parece quase o ramo. Pimba, tete, tirar o chapéu, pá. De um lado ao outro, não te ficas a rir, vais também. 3 e 1, que é como a gente gosta, é o famoso tiro champon, que é 2 e 1. Epa! Parece que não. Ah! 0-8 que eu fui. Este. Ah! Por pouco fodi-lhe a perna. Pimba! Mesmo no pulmão. São dois. E é mesmo da bochecha. Bochecha no olho. Ah não. Fodi o nariz. Dois e um. Mais 2 e 1. Checkpoint. Se morrer, já começa daqui. Graças a Deus. E agora penso que venha um dos bossitos a seguir a matar este caramelo. Balas, se bem me lembro, vinha um boss. Só fostes mais um ainda. E é mesmo a indiano, um tiro a indiano no meio da testa. Ah. Caralho. Ora, aqui deve haver recarga de bolas, digo eu. Não, não me parece. Olha, o sniper. Foi fácil e rápido. Oi! Temos um sniper ali. Só é mais rápido. E é mesmo no braço, gajo. Nos dois braços. Não disparas mais snipers na tua vidinha, pá. Nem depois dela. Já está aqui mais uns caramelos.
para os esqueletos. Isto é muito foda, os esqueletos. É o que me mata sempre. Virar a vida. Oh, tive de se dar o chapéu. Está a foder a perna deste. Foda-se. Foi agreste. Não estava à espera. Pum! Mesmo no Obiquel! Pau! E lá está o nosso querido bossito. Ainda bem longe. Graças a Deus. Este boss dispara para nós. Está um bocadinho furioso. Oi? Estás a disparar para nós já. Um bocadinho zarolho, graças a Deus. Headshot. Objetivo superado. Prova superada. Incha Pacheco. Bem. Shotgun é boca. Desnaga, ainda temos para aí umas 70 balas. Vamos então, checkpoint. Vamos seguir daqui. Ora, aqui não é sítio bom para estar. Já estão tentando já ver o máximo cá atrás. E vamos limpar estes caramelos. Depois de caçadeira não. Antes de mais vou tentar lá ir acima. Buscar umas bolas. Checkpoint. Isto agora eles não me dão bolas mesmo. Sniper. E agora muito lixado. Vem muitas vagas. Vamos tentar mandar um pouco para ver se limpamos uns quantos. Pronto, ao menos vem dois para este lado. Tiro lindo. Admitir que foi um tiro lindo. Eita, vou para a vida. Leva o teu amigo também, não? Bem, eu acho que já subiram alguns. Já cá está. Ei, já vem a segunda vaga. Isto assim não dá. Vou tentar limpá-lo já aqui. Está agreste. Pessoal, isto está agreste.
mais uma perninha para eles. Já não vieram todos. É pá, isto foi lindo. Oi, oi. Já vem deste lado. Viram a caga deste gajo? Espetáculo! Acho que foi dois.
armas atrás de mim! E viva o slow motion! Pum! Epa! Mais que as mães, caralho. Isto ainda perdi. Está um pouco agreste, tá? Rilas de jantes e eles. Seja mais que as mães. Espetáculo. Passou a travaga já. Verão 2 ou 3 por aqui. Já estou desesperado. Thank you.
tiro lindo. Mas eu os matei. Agora penso que sim. Ah, o outro escapou. Dois, três. Está. Ah, foi boa tentativa. Espero que tenham gostado deste episódio. Para a próxima vou-vos tentar mostrar o resto deste nível. Vou começar daquele checkpoint, no último checkpoint nós vimos. Metam um gostinho no vídeo, subscrevam o canal, deem as vossas sugestões para novos vídeos, deixem os comentários a este vídeo e pronto, pessoal, até à próxima. Fui!